aí, belezinha? Tudo certinho com vocês? Eu espero que sim, galera. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Pra quem não me conhece, meu nome é Paulo, sou de Salvador, Bahia. E o canal aqui é pra falar sobre motos, galera. Então, hoje aí um vídeo muito pedido com a Pop, que é o vídeo de consumo. Consumo na estrada com a nossa Pop aqui. Lembrando que o canal aqui atualmente tem duas motinhas, tem essa Pop e tem uma Ninja 300, que é uma moto que eu uso mais no final de semana, tal, não é para viagens. E hoje o vídeo é dedicado à Pop, né? Para mostrar ela na estrada. Primeira vez que eu vou estar pegando estrada com ela, galera. É, nunca peguei estrada com ela, então foi essa demora de eu estar fazendo esse vídeo, né? Do consumo dela na estrada. É, eu vou procurar ser bem objetivo, né? Estamos indo aqui para vou procurar um posto aqui. Geralmente eu abasteço no BR, certo? Dou preferência pro BR. Se não tiver o BR, eu pego o Shell, né? E aí se não tiver, aí eu pego o que tiver, né? Mas como aqui a gente tá chegando perto de um BR, eu vou abastecer nesse BR. Utilizo o V-Power, ou V-Power não, V-Power é da Shell. Utilizo a Grit, que é a gasolina aditivada. Não é nenhuma propaganda, só quero passar para vocês todas as informações de combustível e tal, já que esse é o objetivo do vídeo, né? Então é isso, vou encher ela com a gasolina aditivada da Petrobras, né? Que é a Grid. E vou percorrer em torno de 100 km, 50 para ir, 50 para voltar. Estou saindo aqui de Salvador, vou lá na Praia do Forte. Para quem não conhece, em Salvador, pra falar a verdade, não é em Salvador, é na Bahia, né? É subindo a linha verde. Pra quem não conhece, eu já deixo a dica aí, né? Vier na Bahia ou é da Bahia e ainda não conhece, dá uma passadinha na Praia do Forte. Muito bom lá, né? Então é isso, galera. Vou percorrer cerca de 50 km pra ir e 50 pra voltar. Então o total é isso. 100 km. Lembrando que eu já fiz o vídeo sobre o consumo. O consumo da motoca na cidade, né? Vocês podem procurar aí. Tem um vídeo sobre o consumo na cidade, que girou em torno de 54 km por litro. E agora vamos ver quanto que a motinha aqui faz na estrada, galerinha. É, galera, acabei de abastecer aqui, gastei 12 conto. Entraram 2,457 litros na motoca. Ela tem um tanque de 4,2. E aqui eu vou marcar aqui a quilometragem que a gente está saindo. 22.428. Pronto. Vamos lá pra Praia do Forte agora. Pegar essa estradinha aí. Deus abençoe a gente durante todo o trajeto. E é isso aí. Aí eu na estrada não vou filmar nada pra vocês não, galera. O objetivo do vídeo é só o consumo, né? Então pronto, quando eu estiver voltando, eu volto a filmar. Então quando eu chegar lá na Praia do Forte, eu filmo rapidinho pra vocês. E depois eu filmo a volta abastecendo novamente e verificando a quilometragem por litro da nossa Super Pop. É, galerinha, chegamos aqui na Praia do Forte. km mais ou menos de Salvador. Vou dar uma paradinha aqui, comer alguma coisinha, me hidratar. Tem um supermercadozinho aqui logo no início e depois voltar. E quando eu voltar, eu volto a filmar lá no posto para medir a quilometragem. É, galerinha, estamos saindo agora daqui. Tomei um cafezinho aqui, comi uma besteirinha aqui do supermercado. Vamos voltar. É,
Aí, galera, entrou ali 2.742 litros e paguei R$ 12,97 na grid, né? A mesma que eu abasteci quando eu vim, aditivada da Petrobras. Vamos agora fazer os cálculos aqui para ver quanto que a motoca andou com a quilometragem que a gente fez na estrada. Bom, ela tá aqui com 22.521 quilômetros e ela tava com 22.428. Então vamos fazer os cálculos aqui. 22.521, que é o que ela tá. Não, pera aí. 22.521, que é o que ela tá agora, menos 22.428. 428. A gente andou 93 km. É mais ou menos o que eu disse, né? Em torno de 100, né? Como eu abasteci um pouco depois que eu comecei a linha verde, né? Acabou sendo um pouquinho menos que 100. Ainda bem que ninguém abasteceu ali, viu? Porque vou dividir isso aqui então por 2.742, que foi o que entrou de litro, e a gente fez 33 km por litro com ela, galera. É, bebeu a bichinha, viu? É esticando, esticando mesmo, cara. Entre 90, 100, nas descidas botando 110 e 105, não chegou nem a 110. E aí tá aí, ela fez 33.91. Bom, galerinha, é isso aí. Tá aí a informação pra vocês, né? A popzinha 33.91 na estrada. É, 91. Uma diferença bem grande com relação à cidade, né? A cidade, o vídeo que eu fiz da cidade, vocês dão uma olhadinha aí, mas eu fiz 54 um litro na cidade. E aqui na estradinha, puxando, esticando ela já desce pra 33. Bom, eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se curtiu, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, certo? Vamos estar compartilhando o vídeo, falando sobre os vídeos do canal, né? Como eu sempre falo aqui, é uma comunidade, né? E a participação de vocês é imprescindível para a nossa evolução. Valeu por ter acompanhado aí, galerinha. Um abraço, fiquem com Deus e fui!